Esse aqui é meu filho. Minha senhora sabe que eu não tenho medo de trabalhar. Mas eu não faço mais tijolo. Vai fazer o quê, então? O carimpo. Ele tá lá, cativo, no meio de alguma fazenda. Feito trabalhador escravo. Eu pergunto, doutora. Quem é que vai resolver isso? Quem é que vai resolver isso? Poesa, essa é uma luta de Davi contra Golias. Pois eu desafio até o diabo no inferno se for necessário. Só me desculpe. Mas meu filho não vai ser feito de escravo, não. Eu sou uma mulher simples de Bacabal, eu mal tenho instrução. Eu vi os trabalhadores sendo maltratados, morto, enterrado, pendurado em árvore. Vê, Francisco, vai beber dessa água? Deve ter água limpa por aqui. Perguntei a seu Zé, ele disse que só tem essa aqui pra pegar. Como é que as autoridades permitem que tenha trabalhador escravo aqui nesse país? Pois tem, é muito brasileiro sendo feito escravo, não é pouco não. Eu queria ter orgulho de gritar que essa nação é livre. Pelo que eu tô vendo, você gastou bastante aqui no armazém. Mas como assim, moço? Não tá entendendo. Tu sabe fazer conta, peão? Devolve o documento pra gente que nós vamos embora. Bota eles no tronco. E era muita crueldade.